Ó, sexta-feira bombando. E já vamos para o primeiro sorteio desta sexta-feira da promoção A Casa dos Sonhos. Computador processando os nomes. Foi! Adelman Alves Pereira, da Rede de Postos Sete Mares. Thalita Lima, Espaço VIP. Aparecida Ponciano, da Cassi Plast. Ulian Rodrigo da Silva, Megatec. Patrícia de Freitas Cazuza de Oliveira, Telas Concórdias. Elísia dos Reis, Chocoplast. Vanilde Pavanelli, do Depósito de Gás Avenida. Maria Rodrigues, DMS Fibra. Josefa Soares da Gama, Segunda, Instituto Visão Solidária. Ezequias Ferreira dos Santos, Multisoda. Antoniel de Souza Silva, Souza, Comercial Mariano. Alexandra Moura de Araújo, Pet Shop Cat Dog. Rafael José Teixeira, da Estoque Materiais de Construção. Madalena Silva Morena Mulher. Estela Mara Souza Fraga Alves, do Colégio Êxitos. Antônio Carlos Moraes, Vidrobox. Ludmila Gomes, Suco Prats. Odete Vicente, Açaí Superfruta. Josimar, Bom Bife. O Marcos de Souza Leal, Solução Já. Lia Manrique, da Stop Car. Priscila Balderrana, lá da Casa de Ração Celeiros. Jean Souza da Silva, do Loteamento AT. Clarine Pinto Galvão, Trilhas da Amazônia. Marli Rodrigues Ferreira, da Casa das Cores. Marta Messias de Lima, Quitutes da Tene. E a Thalia Martins, do Posto Paraty NK. E o Alan Abrão, do Sete Farma.